Seu café é uma merda. Você precisa treinar mais. O quê? Não. Eu segui a receita à risca. É uma arte, Shaw, não uma ciência. Oh, veja só quem apareceu. Então, no fim, você não se esqueceu. Você foi muito rude fazendo a Rebeca esperar 30 minutos. Inglesinho? Seja gentil. Desculpe, é que ele toma muito café. Então, como devemos fazer isso? Transferência de dados? Ótimo, tudo pronto. Mandaremos por e-mail. Até a próxima. Se cuida, Shaw. Tchau, tchau. Sim, tchau. Ah, e não espere receber mais café de graça. Arrogante. Ela é ótima, não é? Não tô achando graça nenhuma. Acabei de saber que a entregadora veio e já foi. Maravilha, você é um milagre. Não, isso é exagero. Você não é um milagre. É um empregado, trabalhando. Mas obrigado por ajudar. Bem obrigado, divirta-se na pirataria. É, meu lugar é na pirataria, né? Que esses otários aí servindo cafezinho não, seu retardado. Vou voltar pros sete mares, que eu quero virar pirata. Essa parte aqui ficar no escritório, não sei o que. Nhenhenhen! Comigo não, nossa. Ih, fala francês, nada de mulher francesa. Tem videogame nessa parte aqui não, mano? Ah, é, eu tô jogando videogame já. Caraca aí. Olha aí, a lenda. Mac, a lenda. Vou entrar na minha caverna aqui. E vamos voltar lá pro nosso mundo virtual. Mais troféu. Chega de troféu, chega. Toda hora me dá um troféu. Todo jogo que eu jogo no PlayStation libera troféu. Meu Deus. A ruiva. Ei. Onde tu vais? Ao mercado? Não. Eu... Meus pais pediram que eu fosse morar com eles. E eu gostaria disso. Como assim morar com eles? Tu moras aqui comigo? Sinto muito, Edward, mas meu pai tem razão. Tu tinhas um salário decente quando trabalhavas na fazenda. Por que não podes ficar satisfeito com isso? Comigo? Salário decente? Aquele trabalho era quase tão ruim quanto se eu fosse roubado. Tu queres ser casado com um peão pelo resto da vida? Tudo bem, Edward. Tudo bem. Se tu saíres agora, Caroline, nunca saberás o que temos pela frente. Caroline! Caroline! Nada a comentar sobre essa cena aí, mano. Kid. Acorda, Kenway. Acordar, vai? Me acordar, vai? É, está pronto. Ele partiu com o galeão. Tem fé que descobriremos uma utilidade para essa velha enseada. Sim, nós podemos fazer algo a tempo. Podemos manter a frota aqui. E com um pouco de arrumação, seria um bom lugar para chamar de lar. Talvez eu até convença a minha esposa a vir um dia. Tu és casado, não é? Aos olhos de Deus, sim. Ela me deixou um tempo atrás. Mesmo assim, mantenha esse fato escondido. A maioria desses piratas não respeita um homem com compromissos maiores que rum e saques. Pela minha honra, avise-me se encontrar alguma coisa. Seguir quem? Tomamos tudo, fi. Edward, vem cá. Encontrei algo. Se é mulher ou homem? Calma, tô chegando. Cadê tu? Pô, tu encontrou algo a quilômetros de... Tô indo, mulher. O homem, sabe que troço é tu? Parece o jogo Tetris. Parece o jogo Tetris, mano.
Ai, caralho! Deu câmera na minha perna. Eu, hein? Vai. Coisas estranhas de se ver, não? Velhas e desgastadas. É isso que chamam de Maia? Ou seria... Azteca? Gostas de charadas, Edward? Quebra-cabeças e coisas do tipo? Tanto quanto qualquer um, por quê? Acho que tens um dom para isso. O jeito como pensas e compreendes o mundo. Bem, não sei quanto a isso. Estás falando em enigmas agora e não entendo uma palavra sequer. Escala essa coisa aqui. Me ajuda a resolver. Ah, bom. Concentra-te e direciona os teus sentidos. Olhe além da sombra e do som. Fundo na matéria. Até que consigas ver e ouvir um tipo de brilho. Um brilho. Compreendes? Acho que... Ah, certo. Conheço a sensação. É algo que tenho desde jovem. É como usar todos os sentidos ao mesmo tempo, não? Ver sons e ouvir formas. Bela combinação. Todo homem e mulher dessa terra possui dentro de si uma espécie de intuição escondida bem no fundo. És realmente talentoso, Edward. Parece incomum. Vale alguma coisa? Nada que possas gastar. Mas se encontrares todos, levará a algo melhor. Quantos? Algumas dúzias, creio. Por aqui. Tenho algo para te mostrar. Caralho! Maluco é muito mesmo. Encontrei outra coisa bem aqui. Creio que esse segredo te interessará mais. Mas deixa eu pegar esse baúzinho aqui rapidão. Mas isto tem os sinais de um mistério. É bom, não? Espera até poder ver o que há no fim. Maluco. Aqui estamos. O que achas? Que me se educasse. Era um homem de muitos segredos. Sim, e veja ali uma escada sólida levando para Deus sabe onde. O que imaginas estar no topo? Pô, maneiro lugar, né? Pelo que sei de Ducasse, não seria uma surpresa encontrar instrumentos de tortura e vilania? Uma dama de ferro ou uma coleção de anjinhos? Ou uma pera da angústia? Caralho, que maneiro! Não é um bom modo de partir? Olha a roupa, que mas, maneira. Sem dúvida, um ótimo equipamento. Tente a chave que pegaste do Ducasse. Esse é o primeiro. Só faltam quatro. Sim. Talvez esses quatro templários as tenham. Vê os nomes aqui? Eles foram enviados para matar esses quatro alvos. Ora, este é o mapa que vendi para o governador Torres em Havana. Ele me disse que marca a localização dos acampamentos de assassinos. Achas que talvez deva a eles algum tipo de alerta, então? Se tiveres um coração bondoso batendo nesse peito... Acho que posso. Se isso me levar às outras quatro chaves... Uma desculpa ruim é melhor do que nenhuma. Caramba, velho. Pegar essa de cima. Eu vou fechando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Não esqueça de deixar aquele like, deixar aquele comentário delicioso para mim saber a opinião de vocês sobre o detonado, beleza? Nos vemos no próximo vídeo. Não esqueça de checar a playlist também, a descrição do vídeo e os cards. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.